Podcast 36. Desperte. Você tem visto números se repetindo? Saiba agora o que isso pode significar. Parte 1. Facebook e canal. Uma nova humanidade, Sr. Black. Desperte. Você tem visto números se repetindo? Saiba agora o que isso pode significar. Parte 1. Hoje, gostaríamos de focar sua atenção sobre os números repetidos, para lhe dar uma compreensão do que eles significam. Os números contêm energias universais, que podem ser usadas para comunicar mensagens diretamente. Seus guias, mentores, frequentemente encorajam você a procurar apenas o momento certo, para reconhecer um padrão de número específico que é mais pertinente para você nesse momento. O caráter repetitivo é o que muitas vezes chama a sua atenção. Para aqueles de vocês que continuam a ver números repetidos em todos os lugares por onde anda, aqui está uma descrição do que cada número significa. Saiba que a repetição de qualquer número amplifica a energia desse número. Então vamos aos significados. 1. Sendo o primeiro números, 1 carrega uma frequência ou ritmo vibratório único. Ele carrega uma nota independente, e ainda procura a unidade de todos. O número 1 é um símbolo para a reunião de muitos na consciência do 1. O Uno Criador. De muitas formas se 1, comunidade. Para aqueles que estão vendo a repetição dos uns, 1, 11, 111, 1111, e etc., é uma mensagem para ser consciente de seus pensamentos naquele momento, como seus pensamentos estão se manifestando rapidamente em sua realidade física. É também um sinal de que o alinhamento é necessário neste momento. Sair do automático do dia a dia, focar-se totalmente em seu instante do agora, e com isso, identificar qual realidade você está criando para si mesmo. 2. Representa o equilíbrio. O número 2 procura a harmonia em cada aspecto da palavra. Equilíbrio em si mesmo, equilíbrio em suas emoções, equilíbrio em sua vida, equilíbrio entre sua mente, seu corpo e seu espírito. Tudo que está fora de equilíbrio vai aparecer para que você possa ver claramente onde o equilíbrio é necessário. Muitos saberão identificar, o que tornará muito mais difícil ignorar o desequilíbrio em suas vidas, e você encontrará oportunidades de remover o caos que está criando a resistência em sua vida. Nas áreas em que você tem necessidade de restaurar o equilíbrio, provavelmente haverá muitos eventos que acontecerão, para lhe permitir a oportunidade de voltar ao alinhamento. Para aqueles de vocês que estão vendo a repetição do número 2, é um sinal de que o equilíbrio se faz necessário neste momento, e você verá rapidamente os efeitos positivos de encontrar a harmonia e o equilíbrio dentro de você. 3. É conhecido como catalisador. Faz você se mover, ele configura você e remove obstáculos para que você possa construir sua base para o que está por vir. A energia do 3 ajuda você a ganhar uma tremenda quantidade de fundamento, para ajudar a reestruturar e purgar qualquer coisa que já não é compatível com sua vibração mais elevada. Você pode achar que você tem um longo percurso para limpar muitas emoções, crenças e sentimentos que já não estão servindo a você. Focalize toda a sua atenção sobre a mudança que você deseja fazer, ao invés daquilo que você não deseja permanecer. Para aqueles que são atraídos para a repetição do número 3, isto é uma mensagem de seus guias, mentores, que você está limpando sua casa, de uma maneira muito real e literal, tanto dentro como fora. A energia do 3 limpa o caminho. Gostaríamos de sugerir que, quando você encontrar com obstáculos em seu caminho, você simplesmente permita que eles fluam através da criação de menos resistência possível. Quanto mais você se concentrar nas experiências que lhe trazem sentimentos de desconforto, medo e ansiedade, mais você atrairá a criação de uma vibração, realidade, semelhante a esse caos. Lembre-se, mudar seu foco para aquilo que você deseja criar. 4. Contém a frequência da fundação.
uma vez que você tem permitido a liberação do que já não serve para você em sua vida, então precisa reconstruir as estruturas e pilares sobre os quais você vai crescer e construir suas novas estruturas. Isto será encontrado não só em sua vida física, mas também dentro de suas crenças e entendimentos. Você terá um forte desejo de começar de novo. Para preparar o trabalho de fundamentação é necessário você colocar seus pés no caminho de seu destino. O número 4, é muito mais uma energia de aterramento. Para aqueles que são atraídos para a repetição do número 4, você vai encontrar-se atraído por muitas coisas que irão ajudá-lo a sentir-se aterrado para a Terra. Bem como muitos serão atraídos para estar na natureza e explorar o que a natureza tem para oferecer. Você está sendo intuído agora a construir a fundação mais forte possível para construir em cima seus novos sonhos e aspirações. Espere que a grandeza se manifeste em sua vida. 5. Contém a forte vibração da mudança e grandes mudanças ocorrendo. Aqueles que são atraídos para a repetição do número 5, podem esperar para ver uma grande mudança emergente em seu caminho de vida. A energia do 5, traz consigo um novo começo, como estabelecer novas intenções e começar algo novo. Você agora é capaz de plantar firmemente seus pés em seu novo caminho iluminado. Assim continue sua viagem com confiança e acreditando em um resultado positivo. Como em todas as mudanças, sempre haverá algumas incertezas. Concentre toda a sua atenção deliberadamente em receber resultados positivos. É um tempo de novos começos e de possibilidades florescentes. Aprecie o entusiasmo do que está por vir. 6. Contém a energia da clareza e da visão. Aqueles que são atraídos para a repetição do número 6, devem manter seus olhos atentos e seu foco aguçado sobre o resultado desejado. O 6 tem a capacidade de fazer brilhar a luz e tornar conhecido o que antes era mantido escondido. Como muitas vezes dizemos que você não pode mudar o que você não sabe, e esta energia será útil para mostrar o que permaneceu escondido. Isso se refere a um nível pessoal, bem como a um nível coletivo. 7. Carregar a assinatura do destino. Seu destino será sempre o que você fizer dele. É sempre oferecido para você, uso de seu próprio livre-arbítrio. E a energia do 7, valida que você está se movendo cada vez mais perto do que você sonhou alcançar. A assinatura do 7 é bastante benéfica, espiritual, e oferece um sentido elevado de consciência. Para aqueles que são atraídos para a repetição do 7, é uma mensagem de seus guias, mentores, de que você está em um caminho positivo, e que seus desejos foram ouvidos. Você está deliberadamente criando sua realidade. O bem, que está por vir, é um resultado direto do foco que você escolheu colocar sua atenção. Para aqueles que são atraídos para o 7, você vai descobrir que os desejos parecem mais acessíveis e mais perto de sua compreensão do que nunca. Continuem com o bom trabalho. 8. Carrega a forte energia do alinhamento, alinhamento com o seu verdadeiro eu, a sua fonte de energia, e o alinhamento com o seu propósito. Para aqueles que são atraídos para a repetição do número 8, é uma confirmação de seus guias, mentores, que você está experimentando o fluxo pacífico de tudo o que é. Você será inspirado a permitir a sincronicidade em sua vida, e está conscientemente desperto a procurá-la, por causa do alinhamento que você conseguiu. O que não está em alinhamento, se tornará evidentemente óbvio, e exigirá sua atenção. 8. Também carrega o que chamaríamos de energia do infinito. Saiba que você tem a capacidade de experimentar o fluxo infinito de sincronicidade de maneiras mais diretas. 9. Carrega consigo uma frequência de clímax, pico, e o ponto culminante da experiência. A energia do 9 permite que os eventos alcancem um clímax social, pessoal e coletivamente. Para aqueles particularmente são atraídos para a repetição do número 9, este será o culminar da experiência, que será tanto em grande escala, como é uma escala pessoal, individual. A manifestação é aumentada, por isso é sábio estar muito consciente de seus pensamentos e seu foco neste momento.
O que você se concentrar, virá abruptamente. O 9 também traz consigo energia para ajudar a realizar os objetivos que foram estabelecidos, e para ajudar a alcançar o que foi anteriormente aparentemente inalcançável. 10. Carrega energia de conclusão e renascimento. É o fim de um capítulo e o começo de outro. Para aqueles que são atraídos para a energia do 10, podem encontrar terminações de relacionamentos, carreiras e questões de longa data que você deseja concluir. No entanto, com cada final vem um novo começo. Ele tem uma grande energia de puxar tudo firmemente na realidade e amarrar todas as pontas soltas. Muito do que você está tentando terminar será concluído. Lembre-se sempre, tudo é energia. Desperte em amor e luz. Namastê Adonai a todos. Fontes, canal, Tarim, Crime Angelique, Guides, facebook.com Uma Nova Humanidade, revisão, sr.black. E atenção, não perca, todos os sábados, às 20 horas, Hangout T, live, do Sr. Black. Sempre com temas para contribuir com seu despertar da consciência, integridade e ascensão à luz. Participe. Você acabou de ouvir Podcast 36. Desperte. Você tem visto números se repetindo? Saiba agora o que isso pode significar. Parte 1. Material complementar a esse podcast. Com textos, imagens, vídeos, links com artigos complementares e outras fontes, vocês encontrarão em nossa página no Facebook, link na descrição deste vídeo. Acesse e curta a nossa página para receber as novas publicações, e não esqueça de ativar as notificações desse canal clicando no sininho. Deixe sempre seu comentário, ele é muito importante para nós, pois mesmo sendo negativo, poderemos sempre melhorar e avaliar nosso trabalho. Gratidão por ouvir até aqui, deixe o seu joinha, e em breve retornarei com mais informações. Até a próxima, e namastê a todos, todos. O Arauto dos Intervenientes.